É, vamos dessas daí que a gente já colocou, que já tem bastante coisa nova. E acho que agora não vai dar mais espaço pra nada, né? Não. Ele quebra. Desviou. Viu pra frente. Desviou pra frente. Tá. Corre e faz. Corre e faz. Show. Pra onde é que a gente ia? Pra cá, né? Agora virou festa. Onde você vai com isso? Primeiro pra cá. Garoto. Vai passar conhecimento pro menino, né? Agora lá pra cima. Você vai levar isso para todo lugar? Pode ser. Ah, olha. A porta azul que não é porta. Tem um vaso de areia. Mas como é que eu vou alcançar? Oh, meu Deus. Tá, tem um baú. Um, dois. Em vez de saquear um templo sagrado, a gente podia sair logo daqui. Quando eu quiser sua opinião, garoto, eu vou pedir. Grosso. Três. Cadê o último? Demorei demais. Dá pra fazer todos daqui? Não. Já vira, amassa o outro, já corre aqui pro lado e amassa o outro. Tem um esquema que gira rápido, né? Ai, caí. Que eu queria girar rápido. Deixa eu ver se pelo teclado é mais fácil. Tudo dali mesmo? Daqui? Como é que acerta o outro? Achar o ângulo, beleza. Então calma aí. Tá, ali eu sei que dá pra chegar. Ali não vai passar. Deixa eu tentar fazer mais uma. Ah, do lado de fora. Tá, aqui, aqui e lá. Ah, agora entendi. Agora entendi, obrigado, viu? Vamos lá. Opa. É isso mesmo, tá. Deixa eu só... Tá. Eu sei que tem um botão que você vira rápido, mas eu não tô achando.
Errei. Errei. Calma, que aqui eu preciso pegar o esquema. Aqui. Tá. Vou fazer ao contrário. Eu vou fazer mirado nesse, o da direita e o das costas. Porque o único que tem possibilidade de eu errar é o de lá, né? Isso mesmo. Valeu, valeu a ajuda, hein? Eu ia ficar tentando dar a volta. Já botar o bugzinho ali. Agora você pode alcançar o vaso. Tá. Ele sobe ali, mas e eu? Dá uma olhada. O que isso significa? Semente. Lembre do formato. É, eu sei. Ah, tá. Eu sempre esqueço que onde tem essas runas amarelas, normalmente é a interação. Vá em frente. O maior homem ou árvore sem mim nunca nasce. É, é semente. Enigmas ridículos. Então, é uma porta mesmo. Ah, achei o botão que eu queria. Talvez aqui que eu tinha esquecido. Tem mais um aqui. Essa é uma feiticeira. Ela se chama Groa. Parece que tinha visões. Tem um templo abandonado em Midgard que um anão transformou num depósito pessoal. Abarrotou com todo tipo de tesouro que encontrou nas suas viagens pelos reinos. Pelos reinos? Que reino ele visitou? O que ele encontrou? Fafnir era um colecionador agressivo de artefatos mágicos. Quanto mais coisas ele tinha, mais desejava. Para ele, nenhum reino ou relíquia era perigoso demais. Certa vez, ele se aventurou em Niflheim, atrás de uma pedra de Amolar. Aposto que era uma ótima pedra. Essa história tem objetivo? Tem sim! Por acaso, eu tenho uma pedra de entrada para o depósito do Fafnir. Deve ter algo útil por lá. Legal! Obrigado, Sindri. Não há de quê. Ah, e se acharem a pedra de Amolar... Bom, seria muita gentileza se a trouxessem pra mim. Recomendo cautela caso vá ao depósito. Na última vez que fui lá, tinha sido dominado por todo tipo de nojeira. Seu amigo não vai ficar chateado se a gente roubar tudo? Ah, não, não, imagina. Ele morreu, eu acho. Ah... Sinto muito. O baú lá do outro lado a gente já pegou, né? Falta só a outra ilha, que a gente já fez tudo. Ah, tem esse... Aquele chifrudo voltou. O que ele quer agora? Eu odeio esse cara. Ele vai voltar. Tem uma coisinha pra fazer aqui, não tem? A gente tem mesmo que descer aqui de novo? Sim. Você viu algum outro caminho? Não. Então? Falta abrir só aquele último baú. E o que mais a gente deixou pra trás? Ok.
que me lembro é só isso. E os bichos que tá tudo trancafiado. Que eu não lembro como liberta eles. Ah, já até abriu. Fechado. Não tem como voltar pra cima daqui, sabia? Eu sei. Ih, já tava cheio, peguei a toa. Tinha um negócio pra soltar o poder, né? Cadê? Queria voltar lá no meio. Uma coisa a fazer ali. Acho que é aqui, né? Não? É aqui mesmo. Ainda tem luz. Se vire. Susto! Ainda acertou o negócio. Me ajudaria se você segurasse a luz pra eu conseguir ver onde tô atirando. Use os ouvidos. Se adapte. Tô tentando. Tem mais de um negócio pra destruir? Tem. A gente vai atravessar sem um cristal. Vamos achar um cristal. Vou dar um anúncio rápido aí, galera. Enquanto roda anúncio, eu vou tomar uma aguinha. Já podemos ir? Você consegue mesmo carregar isso? Não quero que você fique para trás quando atacarem. Fique atento e quieto. Ô Lira, nem comentei, cara. Considera se inscrever se gostou. Vira e mexe a gente tá aqui jogando alguma coisinha.
Normalmente quando é jogo competitivo a gente joga um forte. Jogo multiplayer joga Fortnite com miranha. Solo normalmente eu tô jogando esses jogos jogos de história, né? Jogo de história mais legal. Terminei os Resident Evil, tem os VODs aí no canal e também no canal do YouTube, que tá linkado no canal. E agora God of War. E eu quero, é que eu não botei pra rodar direito ainda, mas eu queria jogar os... Ah, valeu a inscrição, eu vi aqui. Obrigado, viu, cara? E eu tô querendo trazer os God of War, os clássicos também, né? Eu tô jogando esse aqui porque lançou pra PC, só que eu quero botar um emuladorzinho de 3 aqui pra rodar. Do Play 3. É isso mesmo que tinha que fazer? Pera. Botar o emulador do Play 3 pra rodar. E a gente poder jogar os outros, porque eu joguei muitos anos atrás e... É bom relembrar, né? São jogos muito bons. Inclusive os dois do PSP. É da hora fazer uma... Tem histórias legais e... Até que enfim, dá pra usar o mesmo vaso de areia que levou a gente pra baixo antes. Quero sair. Faltou logo, só, né? Esse, ó. Deixa eu ver se eu acho. Eu não lembro. Deixa eu ver se... Não fica atrás do baú? Ah, tá, acho que é o seguinte, ó. Deixa eu travar. Eu lembro que aqui tinha um pulo do gato. Tá. É. Bastante. Eu soltei o bagulho. Mas era ali mesmo, pelo menos a gente achou. Acho que já deve dar pra ver, né? Apertei o Y. Agora tá bom. Espero que seja uma maçã, se não me engano a gente tá perto de evoluir de vida de novo. Acho que seria a segunda. Não, já é a terceira, nossa. Achei que era a segunda. Show. Vamos lá pro vaso de areia. Acho que aqui embaixo é basicamente isso que tinha pra fazer. Eu lembro da gente ter deixado só isso pra trás. Tem que ir só na outra ilha com o barco pra pegar o baú que ficou por lá, que a gente não tinha o bagulho pra abrir. Olha, ficou esse baú, eu não lembro como chega nele. Deixa eu ver. Aqui. Não é por lá. E aqui acho que é questão de ângulo também. Não, né? Acho que tem que abaixar isso daqui. E, né? Como é que abaixa isso? Mexendo nesse portão. Não dá pra interagir com isso daqui. Ah, acho que o moleque tem que ativar a luz, né? Olha que susto! Não lembrava que ele apareceu agora. Se eu não me engano, os ataques dele eu não consigo dar bloco. É, tudo vermelho. Come on.
sem querer. Eu fui mirar no cara, apertei o bagulho sem querer. Só queria mirar no cara. Esse dava pra defender. Eu apertei. Nossa, esse golpe eu não tava prevendo. Tá, o segundo dá pra bloquear. Consequentemente dá um stun, mas acho que não vai nem precisar. Acabou-se. Pode ser. O que diz? Cometemos um grande... Ele é do lobo. Invoca um lobo espectral que avança contra o inimigo 3 vezes. Acho que eu já usei isso. Ah, é dele? Ah, esse é o último. Ajudamos o lado errado? Eu... Talvez. Vou adivinhar. Você vai me dizer que avisou pra gente não se envolver. Agora chega. Você lembra a resposta? Lembro, sim. Eu queria pegar aqui pra um. Achei que ia energizar. Garoto, leia isso. Garoto, o que diz aí? Você só fala comigo quando precisa de alguma coisa. Você tem algo a me dizer? Eu disse que você só fala comigo quando quer que eu traduza alguma coisa. Se a mamãe estivesse aqui... Se a sua mãe estivesse viva, nós nem estaríamos aqui. Atreus. Esquece. Está bem. Beleza. É, tinha coisa pra fazer lá, mas... Com o baú pra trás, acontece. Tem que pegar o da outra ali da ilha, né? Que acho que ali é mais importante. E se eu não me engano tem um pro outro lado. O que é aquilo ali? Ah tá, é um desafio de alguma coisa. Deixa eu ver se eu consigo chegar lá. Tá, o que ficou faltando fazer aqui? Para lá, a gente foi? Não só foi, como pegou o baú. Tá, então o baú que eu queria já foi pego.
é daqui, deve ser do lado de fora, então. Não dá tempo, né, de... Não. Oh, peraí. De girar... Destruir. É, isso mesmo. Ah! É, não consigo pular. Acho que dá pra destruir os dois, peraí. Eu não sei, não lembro se precisa ser necessariamente na sequência. Eu posso só... Não, perdi o time. Beleza, era isso mesmo. Dá pra chegar lá no desafio, então. Tem que vai spawnar. Dois! Puta vida! E um é level 4. Deixa eu tentar cuidar do mais forte do outro. Do mais fraco primeiro, né? E ficar desviando do outro. Na verdade, os dois são bem fortes, mas... Do... Com vida roxa, eu não consigo nem dar counter. Ah não, eu consigo dar counter sim. Não em todos os ataques, mas pelo menos nesse eu consigo. Agora é só o difícil. O que, que ele dropou? Ah, tem mais levels, né? Ou não, é só isso mesmo? Não, é só isso mesmo. Pode melhorar propriedades únicas dos talismãs. É coisa de upgrade. É que eu consigo fazer isso que eu queria. Pra subir aqui e detonar isso daqui na ordem. Foi na ordem? Foi. Ah, não peguei o bagulho. Dá pra subir? Não, tem que voltar aqui. Tá, já entendi.
Ah, de novo, velho. Vou tentar usar o lançamento leve, talvez dê. Tá sendo só falta de mira, porque a posição que eu tô atacando tá certa. Eles estão alinhados. E ele não foi no último. Como é que eu vou conseguir? Pode ser. Mais pra baixo. Esse baú tem que ter uma coisa muito boa. Deu mó trampo. Aqui, ó. Vou mirar aqui. Hoje 15 tentativas. Um desvio perfeito no último segundo ativa a distorção de reino, causando lentidão temporária aos inimigos próximos. Aprimorar esse item amplia a duração. Eu tava com qual? Com esse, né? Vamos testar esse bagulho. Ai, que susto! E aí, meu boy? Como é que você tá? Tudo belezinha, por aí. Francis Drake, né? Show. Vou dar aquela volta de novo, porque acho que eu esqueci alguma coisa lá em cima. Ali eu já fui. Ah, eu esqueci um item lá. Verdade. Que bom, mano. Tranquilo também. Isso daqui, que eu pulei sem pegar. Spoiler. Putz. Vai iniciar um anúnciozinho aí pra vocês.